is I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone. Oi pessoal, tudo bom? Aqui é o Murilo do canal Me Fala Eu Te Ajudo. Hoje seguindo aqueles vídeos que vocês estão adorando tanto e que estão mandando muitas mensagens, indicações e dando seu feedback é de pré-treino. E vamos fazer um vídeo de um que está sendo muito pedido, mas muito e há bastante tempo. Eu acho que foi o pré-treino mais pedido de todos, os nacionais é claro, que é esse proibido da 3VS. Eu nunca utilizei suplemento dessa marca, 3VS Nutrition, então provavelmente eu nunca utilizei esse pré-treino. Já vi muito falar, né? Muita gente tipo, postando, tanto influenciadores quanto as pessoas normais, mas pessoas conhecidas, assim, nunca ouvi feedback porque nunca experimentaram. Hoje a gente vai fazer como todos os outros vídeos, vamos experimentar, falar o sabor, dar todo aquele feedback de energia, pump, resistência, além do sabor, é claro, a minha opinião e a da Sabrina. O principal, custo-benefício, vale a pena? Quanto custa por dose? A gente vai dar todos esses detalhes, como todos os outros vídeos que a gente tem feito. Caso você está chegando agora, a gente já fez diversos. Tem até alguns potes aqui do lado, como Panic, desse da FTW, o Diabo Verde da Mansão Maromba, Nuclear Rush da Body Action, Évora da Darkness Integral Médica, Égide da Max Titanium, Devaster da Power Supplements, o Raze da Growth, um excelente pré-treino com ótimo sabor, que mais? O Horus da Max Titanium. Então a gente já fez diversas, se vocês têm dúvidas, se vocês querem saber desses pré-treinos, o link deles vai estar todo aqui na descrição e vai lá. E também a gente já fez uns vídeos analisando, comparando, por exemplo, Max Titanium, Integral Magic e Growth, que são três marcas muito famosas no mercado de suplementação. Fizemos um analisando todos esses suplementos, a gente falou assim, qual que é o melhor custo-benefício? Qual deles é o melhor sabor? Qual deles é o mais forte? Então isso para ajudar você a não ter que comprar para testar e às vezes não gostar, pelo menos você tem uma direção, porque pré-treino no geral é um custo mais caro, sabe? Então sempre dê prioridades a outros suplementos caso você não tenha condições de gastar. Sempre procure um nutricionista, mas sempre vai ter suplementos que são prioridade, tanto a parte de vitaminas, às vezes aminoácidos. Então o pré-treino às vezes é um luxo que se der para você comprar, compra. O que eu vou fazer? Vou abrir esse pré-treino que a gente comprou diretamente da marca. Esse, por exemplo, muitos pré-treinos que a gente comprou aqui, às vezes a gente compra de lojas de suplementos de confiança. Isso é uma coisa que a gente ressalta, sempre procure comprar de um local de confiança, ou da própria marca ou uma loja que você confia. Porque marketplace no geral tem um risco de falsificação, isso está tendo muito, e você não vai querer gastar seu dinheiro à toa e também não vai querer ingerir uma substância que não seja boa para sua saúde, né? Então cuidado nisso na hora de comprar. Esse, por exemplo, a gente comprou direto da marca porque o valor era melhor do que nos outros lugares que a gente achou, e também por confiança. Vou abrir primeiro só para ver, porque eu também estou curioso. Ele já veio na embalagem, ó, vocês veem, o saquinho é até personalizado pela marca da 3VS. Bonito, né? É. Esse pote, ó, veio todo assim, bem, bem detalhado. Ó, tem até um cupom de desconto, que legal, ó. Legal, muito legal. Utilize seu desconto exclusivo, cupom Fidelizei. Então, isso é muito legal que as marcas fazem. Às vezes você compra, você ganha, você consegue colocar o cupom de desconto, depois você consegue juntar moedinhas nessa própria marca e usar como mais desconto. Então, isso é bem legal e ajuda também, né? Cada 1, 2, 3 reais que você economiza ou mais, já ajuda, né? Dê valor ao seu dinheiro.
Vou falar sobre o preço. Já tem uma colinha aqui que eu já deixei tudo detalhado. Esse proibido, ele tem dois potes. Tem um de 180 gramas, que a gente comprou. Que como a gente faz vídeo, a gente sempre vai comprar a opção menor. Por causa do valor, é porque a gente que está comprando e pagando por esse produto. Então, por isso que o nosso feedback é totalmente sincero. A gente não tem vínculo nenhum com as marcas. Então, a gente sempre vai dar a nossa opinião. Esse de 180 gramas saiu R$59,31. E tem a opção de 360 gramas, que vai sair R$109,71. O que eu vou falar aqui? R$59,31. Quando você ouve assim, você fala assim, nossa, que pré-treino barato, né? Mas a gente sempre ressalta, olha a tabela nutricional antes de tomar essa decisão, antes de comprar, porque às vezes você pode achar um pré-treino que você fala assim, ah, gastei cento e pouco, muito caro, mas às vezes a dosagem dele é menor, então o custo-benefício vai ficar melhor. Às vezes o pré-treino é muito barato e você vai falar assim, nossa, a dosagem é grande e o custo-benefício já não vai ser tão legal. Sabores que eu vou falar dele. Quais sabores que ele tem? Tem bastante e são bem diferentes. Tem o de citrus, tem green apple, tem fruit punch, tem strawberry margarita, tem bubblegum e cotton candy. Se eu errei a pronúncia, me desculpa, mas é isso que está escrito. Muito diferente, né? Bem diferente dos outros. Ainda mais porque está em inglês, né? Mas não tem aquele básico, limão, não. Assim, é o que eu gosto, né? Mas green apple, maçã verde, normalmente são os que eu compro e eu gosto. Por exemplo, esse da Évora... Tinha algum que era... Maçã verde. E era gostoso, hein? Mas quem comprou foi eu, né? Então teve que ser diferente. A Sabrina arrisca bastante e tem dado certo em alguns. Só teve um que o sabor que a gente não gostou, né? Por arriscar. Foi. Já o da Oreos, que foi fenomenal. Oreos não, era Oreos. É o né? da Oreos. Era fenomenal o sabor. Da Growth também, né? Fenomenal o sabor. E o que a Sabrina escolheu foi esse Fruit Punch. Vamos ver se é bom, né? Se é gostoso. Mas antes de analisar ele, o sabor, eu vou falar o que você sempre procura. O nosso cálculo de custo-benefício. Esse pote de 180 gramas, ele saiu, como eu te falei, R$59,31. De rápido, você fala assim, nossa, muito barato. Só que a porção dele é de 15 gramas. Alguns pré-treinos são 5, então aí faz essa diferença. Então, se você for ver, um pote de 180 gramas vai durar 12 doses. Então, com isso, uma dose vai custar R$ 4,94. Qual a sua opinião, Murilo? Eu já acho caro. Quando chega acima de R$ 4,00, eu já acho muito caro. Porque eu acho o melhor custo-benefício quando está de R$ 2 a R$ 3,00. Por isso, porque você tem que pensar que todo dia que você for treinar e utilizar o pré-treino, você vai gastar R$ 4,94. Eu já acho um custo-benefício caro, mas eu não sei em relação ao pré-treino, vamos ver se ele é bom. Mas no final do vídeo, depois da gente experimentar, eu já tinha esquecido, a gente experimenta pelo menos por uma semana, tanto eu quanto a Sabrina. E também a gente mantém a dieta, tudo o máximo sem erro, sem diferença, para não ter essa variação, sabe? Por exemplo, um dia está com carbo alto no dia, outro dia carbo baixo. Isso pode interferir. Então, como a gente tem uma rotina bem metódica, a gente vai utilizar, e vai utilizar tanto num treino, por exemplo, de perna, que demanda muita energia, costas também, vai utilizar em treinos que demanda menos, como vai bíceps e tríceps, só ombro. Então, a gente vai fazer o teste e dar o nosso feedback em relação a nós. A Sabrina vai dar as notas delas, eu vou dar a minha nota, e isso vai ajudar você a ter um parâmetro antes de comprar. E também, se você já tomou esse pré-treino, manda seu feedback, porque outras pessoas vão ler seus comentários e essa informação vai passando de um para outro e ajudando, que é o principal propósito do canal, né? Que é trazer o máximo de informação para ajudar as pessoas. O que eu vou falar também agora, o que tem na tabela nutricional dela, né? A porção de 15 gramas, que é um medidor, ele vai ter 3.000 miligramas de L-arginina, tem 1.500 miligramas de creatina,
tem 2.000 mg de betalanina. É, no geral, betalanina, quase todos os pré-treinos que tem, vai ser essas 2 gramas de betalanina. É um meio padrão. Suplementação nacional, eles têm que seguir um padrão, então diferencia pouco de um para o outro. É, tem 1.000 mg de taurina, de 500 mg de alanina, 500 mg de tirosina, tem 200 mg de cafeína. Que você diria? É uma média boa, sabe? 200 mg é uma quantidade legal. Quando já chega a 400, eu já sinto bastante. Acho que eu usaria no máximo 400 para um treino de perna, assim. Isso também vai depender de cada pessoa. Vitamina B6, vitamina B3, cromo 240. Que você diria? É um pré-treino normal, básico. Não sei o efeito no meu corpo, vou experimentar. A betalanina, uma média. Cafeína também, apesar que eu acho normalmente num pré-treino que tem uma dose de 15 gramas, ter 200 mg de cafeína às vezes é baixo, porque, por exemplo, um Panic, ele tem a cada 10 gramas 400 mg de cafeína. Então, isso já dá um parâmetro para você ver. Esse pré-treino, depois você procura lá na lista, é um dos pré-treinos mais fortes nacionais que eu já tomei. Na verdade, acho que é o mais forte nacional que eu já tomei. Pré-treino muito bom para você que procura algo forte, que dê muita energia, e para você que curte esse estilo, porque você sente na pele a sensação, né? Mas depois vocês olham lá que vai estar tudo detalhado. Acho que é isso, no geral. Se eu esquecer de falar alguma coisa, no final do vídeo, quando a gente vai terminar isso depois de uma semana, eu continuo explicando. E agora o que eu vou fazer? Experimentar. Vamos ver aqui. A gente vai experimentar, caso você está chegando agora nesse vídeo, a gente sempre experimenta bebendo com água, para sentir mesmo o sabor, jogando na, como se fosse na boca e depois bebendo água. É só no último caso, só se estiver numa correria não tem a água, tem que dividir uma água, sabe? Mas a gente gosta de apreciar, por isso que a gente gosta de comprar pré-treinos com sabores gostosos, né? E deixa no comentário aí os pré-treinos que vocês utilizam, quais vocês gostam, qual que você não gostou, qual que você recomenda e o principal, qual que você gostaria de ver aqui no canal. Esse foi um dos mais pedidos até hoje. Olha que legal. Nem abri, já tô sentindo o cheiro. Sério? O fruto deve ser fã. Ó, o cheiro... Nossa, isso foi prático de abrir. Foi. Não, ó, outro detalhe. Esse, por exemplo, não veio empedrado. Não veio, veio bem solto. É muito triste, né? Quando você pega um pré-treino bem empedrado. O dosador dele é muito grande. É 15 gramas. Vocês... vão estar vendo na tela. Nossa. Ele. Por isso que o custo-benefício dele não é bom. Cheiro de Fruit Punch é muito bom mesmo o cheiro. O cheiro dele me lembrou o do Oros, da Max Titanium. Então. Agora eu vou colocar água gelada. A gente sempre gosta de tomar assim. E outra coisa que às vezes as pessoas perguntam, né? Quanto de colocar de água? Isso, a marca sempre vai colocar entre 200 a 250 ml de água. Mas isso é muito pessoal. Eu gosto de colocar muita água, assim, para tomar. Gosto de ficar tomando e apreciando. A Sabrina gosta de que coloque pouca água. Às vezes ela me dá bronca porque eu preparo com um copão de água. Então, agora eu vou preparar. Nossa, é muito grande. Ó. E a cor? Vamos, não tá branco, agora. Branco, né? É meio rosado. É. Vou fechar aqui para proteger. Sempre proteja bem o seu pré-treino, feche bem por causa de umidade, sabe? Para depois não empedrar. Mas vai ter variação. Eu vi em outros lugares que eles falam que sempre vai ter o contato com a umidade e pode alterar um pouco o pré-treino. Ó, olha a cor, que legal. Vamos mexer. É o Évora que tem essa cor. Não, o Évora a gente comprou de maçã verde. Não, não é o Évora então, é aquele outro ali em cima, da Max. Nossa, é bem forte. Nossa, a cor. Bem forte. Ah, outra coisa que lembrando, muitos pré-treinos não tem, esse aqui tem
1.5 gramas de creatina. Por exemplo, a gente já toma 5 gramas de creatina diárias todo santo dia. Então vai entrar essas 1.5 somando. Só 1.5 já não daria, se você já não toma pré-treino e achar que dá para depender só dele, já não daria. Mas sempre procura um nutricionista que ele vai calcular exatamente e vai te ajudar, tanto na sua saúde quanto na sua performance, né? A cor é bem chamativa. Ó, isso é no meu padrão, né? Na minha opinião pessoal, eu gosto de coisa meio azedinha. Tipo, gosto muito, assim. E ele tem isso. Ele tem um gosto de fruta, mas ele é bem azedinho. Eu gostava muito de tomar, antigamente, quando eu morava fora, eu comprava muito o C4 da Celucor, né? Eu acho que era Celucor. E ele tinha esse azedinho, eu adorava, sabe? Hoje em dia eu não compro mais porque esses importados, o custo-benefício aqui no Brasil é muito caro. O sabor, a nota, eu vou dar só no final. Mas o que, que eu já posso te falar? Olha na minha cara. É gostoso. É bem gostoso. Vocês que estão acompanhando, vocês veem quando a gente experimenta um produto, quando eu não gosto, é difícil de não notar, né? Transparece bastante. Até minha sogra sabe. Quando, se ela faz alguma comida e eu não sou tão fã, ela sabe porque fica na cara. Não, esconde, tá na cara. Vocês que estão vendo os vídeos aí, vocês vão saber também. Dá opinião. Vocês percebem quando eu gosto, quando eu não gosto. Então, não dá pra mentir. Senti já aquela coceira, mas isso não interfere em nada em relação a benefício, mas senti um pouco já das 2 gramas de betalanina. Não sei como vai ser em relação aos treinos, a gente vai treinar todos os outros, e também a gente não esquece que a gente vai dar todas as notas. O que vai acontecer agora? A Sabrina também vai experimentar, vai falar por cima o que ela achou do sabor, e daqui uma semana a gente volta para dar todo o nosso feedback de nota e também de coisas que a gente pode ter esquecido de falar agora. Então, fica aí com a gente. Bom, gente, chegou a minha hora de experimentar. Eu tô super curiosa aqui para ver. Um cheiro muito bom, muito gostoso. Antes aqui de experimentar, vocês sabem que é a melhor hora do vídeo, que é a hora que eu peço para vocês para seguirem a gente aqui no canal, se inscreverem, né? Se você ainda não é inscrito e tá chegando aqui através desse vídeo, dá uma oportunidade pra gente, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender, porque o nosso conteúdo tá muito bacana, tá muito legal. Então, se você já é inscrito aqui, ativa o sininho das notificações, porque todo domingo e quarta-feira, sem falta, a gente posta vídeo novo aqui com temas diversos, mais variados que vocês imaginarem. Tudo voltado aí para sua evolução pessoal, para nossa também, né? Porque a gente está aprendendo muito aqui com o canal. Vocês estão falando pra gente, dando dicas de que vídeo que vocês querem. Esse vídeo, inclusive, foi muito por conta disso, né? Vocês pediram muito pra gente provar esse pré-treino. A gente também tem o Instagram e o Facebook, que é @ me fala, eu te ajudo. Lá a gente consegue postar mais do nosso dia a dia, da medida do possível, né? A gente tá ainda tentando fazer com que as postagens sejam com mais frequência. E lá a gente consegue ficar mais próximo de vocês, que a gente consegue conversar pelo direct, que é muito mais prático. Aqui a gente consegue também, mas tem um intervalo maior, lá a gente consegue ficar mais próximo de vocês. E agora, sem enrolação, vamos lá. Como o Murilo falou, a gente vai experimentar, vai lá treinar, vai dar nosso feedback no final da semana, mas então... O azedinho forte, um azedo, não é nada suave, é um azedinho. Nossa, eu gostei, eu gosto desse azedo. Um azedinho considerável, mas muito gostoso. Muito bom. Que vocês vão gostar. Eu sugeriria aqui que fosse uma balinha de morango. Tem um negocinho, uma pegada assim. Uma balinha azedinha. Azedinho, tem a bala azedinha, pode ser. Eu gostei. Bom, é isso, a gente não vai enrolar muito. Aí agora a gente vai, treina e depois volta pra dar o nosso feedback aqui final pra vocês, falando tudo a verdade, do jeito que a gente sente mesmo no nosso corpo. Então é isso. Oi, pessoal, a gente voltou depois de uma semana testando.
deu até um pouco mais de uma semana. A gente tava testando o Proibido, né? Como vocês sabem. E agora a gente vai dar as notas, o nosso feedback em relação a tudo aquilo que a gente fala, energia, pump, resistência, sabor, custo-benefício, o que cada um acha. Provavelmente as notas podem ser diferentes. E a gente sempre lembra, isso é para nós, para você pode ser diferente, é nossa opinião. E a gente manteve a dieta todos os dias iguais, a rotina igual, o horário de ir e comer. Então, é isso. Não vai rolar. Energia. Eu gostei muito desse pré-treino. Ele tem apenas 200 mg de cafeína nessa porção, mas eu achei a quantidade ideal. Não foi muito, mas também não foi pouco. Foi na medida certa, isso até treinando costas e perna, né? Que são exercícios que demandam muita energia, mas eu gostei. A minha nota de energia é 9. A minha de energia eu gostei muito, muito mesmo, então eu também vou dar 9. Resistência. Foi bom em todos os treinos, desde os músculos pequenos aos músculos grandes. Eu vou dar resistência 9,5. Foi muito bom. Gostei mesmo. Para resistência, foi a primeira vez que eu consegui identificar algo assim mais forte, né? Essa resistência. Então eu vou dar 10. Pump foi bom em relação a tudo, claro, minha alimentação, eu tô ingerindo um pouco mais de calorias, também posso ingerir um pouco mais de sódio, assim, mas em relação ao pré-treino, eu acho que foi legal o pump, pelo menos nessa semana foi legal, eu vou dar uma nota 9 para ele. Pump, como vocês que acompanham a gente aqui, sabem que eu tenho um pouco de dificuldade ainda em sentir esse pump, mas esse pré-treino também me surpreendeu. Eu vou dar 7. Agora, sabor. Em relação a esse Fruit Punch que a gente experimentou, não sei os outros sabores. Então, você que experimentou os outros, comenta aqui. Pro meu paladar, muito bom, porque eu gosto desse sabor meio azedinho. Me lembrou, como eu falei no vídeo, aquele C4 da Celucor. Lembrou bastante. Sabor bem agradável, gostoso. Todas as vezes eu tomei bebendo, eu não sei em relação jogando na boca se seria tão legal, porque o dosador tem 15 gramas, então não sei como seria, eu já não gosto de fazer desse jeito. Para sabor, eu vou dar uma nota 9 para ele, muito bom. Eu gostei bastante do sabor, embora eu, de todos esses que a gente já provou aí, a gente acaba tendo, né, os favoritos. Os favoritos, né, a gente consegue falar com propriedade de sabor, e pra esse sabor eu vou dar nota 8, porque, né, tem outros que eu gosto mais. Tá certo. E agora, custo-benefício. Você viu que as nossas notas, a minha e a dela, foram muito bons para esse pré-treino. Energia, pump, resistência. Surpreendeu. Sabor, surpreendeu. Porque era um dos pré-treinos mais pedidos. Só que eu acabava não falando o porquê que a gente enrolou tanto para fazer ele. Por causa do custo-benefício. Às vezes você olha assim, por exemplo, esse de 180 gramas que a gente comprou, saiu R$59,31. O que vem na sua ideia? Nossa, que barato, que pré-treino barato. Mas o que você não percebeu? Que ele tem 15 gramas a porção. Isso fazendo aquele cálculo mais simples de custo-benefício. E cada dosagem, cada porção, saiu R$ 4,94. O que eu acho? Na minha opinião, eu acho caro. Todo pré-treino de R$ 4,00, R$ 5,00, até acho que de R$ 3,50 para cima, eu acho caro. Você tem que analisar depois todos os ingredientes, a quantidade, mas como o pré-treino nacional não varia tanto assim de um para o outro, porque eles têm que seguir uma regra, eu acho esse valor caro, e era um dos motivos que a gente demorou tanto para fazer esse pré-treino, mas, ao mesmo tempo, em relação aos outros quesitos, ele se saiu muito bem, né? Muito bem, principalmente no nosso corpo. No nosso corpo foi muito bom, eu gostei dele, gostei mesmo dele, só que o custo-benefício é caro. E como a gente é muito sincero e o nosso canal a gente passa tudo pra vocês, a gente tá falando. Custo-benefício ruim desse pré-treino. Porém, né, a gente sabe que cada um é cada um. Se você não liga pra gastar, em relação ao resto, vocês viram que a gente gostou. Tá? E foi muito pedido, né? Foi muito pedido. Foi muito pedido. Um dos pré-treinos mais pedidos de todos. Então, esse é o nosso relato. Fala você o que você achou. Experimenta eles, fala do sabor. Fala também em relação ao seu corpo, porque outras pessoas vão ler seus
e seus comentários e vai ajudar eles, sabe? Então a gente vai tentando passar esse tipo de informação e, como falo, o canal Me Fala mesmo, Me Fala, eu te ajudo, a gente passa o máximo de informação para ajudar. Outro detalhe que eu esqueci, que eu não falei agora, é o que eu acho uma porcentagem barata de pré-treino. Média de R$2. Tem pré-treinos, por exemplo, aqui atrás, que está atrás da Sabrina, que se vocês tiverem curiosidade, vai estar aqui na descrição eles, vocês procuram lá. Alguns deles chegaram nesse custo-benefício, R$2,30, R$2,02. Por dose, né? Por dose. Então, eu acho, para mim, o melhor custo-benefício. Mas comenta aí, também comenta qual os pré-treinos que você quer ver aqui no canal para a gente analisar. É isso, né? É. Então, até a próxima. Tchau.